E aí? Você tem se sentido mais sensível? Você tem sentido que você quer ser uma pessoa melhor a cada dia que passa? Então, provavelmente, você está no segundo estágio do despertar. E é sobre ele que a gente vai falar hoje no vídeo. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo! E chama essa vinheta! E aí, namastê, sejam muito bem-vindos ao canal Viajando com Ramone Lopes e a mais um vídeo da série O Despertar da Consciência. Nesse estágio, você começa a integrar coisas que te fazem ser mais equilibrado, que te fazem deixar você mais no centro. Talvez yoga passe a fazer parte da sua vida, ou, por exemplo, meditação, que eu já falei nos outros vídeos. Você passa a se sentir mais sensibilizado com as pessoas que estão ao seu redor. E você passa a ter mais empatia com elas. Geralmente, a sua energia começa a mesclar com a energia das outras pessoas. E naturalmente você escolhe ambientes mais tranquilos, ambientes mais calmos, do que as boates e os bares que você frequentava. A cura então começa e o seu sistema começa a se abrir por completo. Agora você está online. Seus chakras começam a abrir e você começa a ficar profundamente, cada vez mais emocional. As coisas passam a ser limpas e você tende a ter uma vida mais saudável, com menos fast foods e todas aquelas porcarias que você comia. Durante esse período, muita confusão pode acontecer. Você pode começar a se questionar demais, você pode começar a ficar meio tam-tam, achando que tá tudo muito confuso, tá tudo muito estranho. Mas essa fase logo vai passar e você vai começar a ver que você tá muito mais limpo interiormente. A sua empatia pelos outros começa a ficar cada vez maior e a sua vontade de ajudar o próximo começa a aumentar cada vez mais. As sincronicidades que eu tinha falado, e depois eu vou falar melhor sobre elas, começam a acontecer cada vez mais para te ajudar. Livros vão chegando, você começa a ver muitos números repetidos, muitos números iguais. Você ainda não sabe muito bem o que é isso, mas esses números vão servir para te mostrar que você está no lugar certo, na hora certa. Você começa a se sentir completamente diferente e esse seu novo eu começa a fazer parte cada vez mais do seu propósito de vida. Você começa a se sentir um pouco mais desconectado das pessoas. Todas as pessoas que não buscam o que você está buscando, familiares, amigos, todas aquelas pessoas que você quer falar e não querem ouvir, você começa a querer ficar afastado delas. Mas calma lá, velho. Você precisa delas. Elas estão no seu caminhar, não é à toa, poxa. Todas essas pessoas estão no seu caminho exatamente para te evoluir. Para você ter mais calma, para você ter mais paciência, para você aprender a entender a limitação alheia. E com isso, você começa a se modificar cada vez mais. Você começa realmente a se tornar uma pessoa mais calma, uma pessoa mais compreensiva, uma pessoa mais tolerante com seus amigos. E aí, o seu processo de cura começa a acontecer mais rápido. Porque você não pode pedir calma sem ter situações que lhe ajudem a compreender e ter calma. Pois é, e aí você começa a ir pro terceiro estágio do despertar. Mas isso é só num próximo vídeo. Se você gostou desse vídeo, cara, não esquece, dá o seu joinha aí embaixo, compartilha esse vídeo pra alguém que tá passando pela mesma fase, se inscreve aí e aperta o sininho de notificações. Porque daí, sempre que sair um vídeo meu, você será notificado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu me amarrei em fazer esse videozinho para vocês, estou muito feliz e até lá no próximo vídeo. Como sempre, namastê.